jogar esse jogo por você. Não. Tem que pedar uma bike? Pensei, mas tava muito longe. Tem que pedar uma bike? Gere uma janela, cortando a Cartier e uma peça da Chanel. Cê tá no peão com o chefe, passou no teste. Gostosa do bundão e do cabelo lá pro céu. Toda turbinada, de cabelo curto. Bate!